nós estamos ainda, digamos assim, no cansaço das eleições. Creio que agora, daqui para o final do mês, começaremos todo esse processo de conversações. Já existem algumas conversações de bastidores, mas com certeza isso vai rolar muita coisa até final de janeiro. Vamos ter a eleição em 1º de fevereiro e nada concretizado, apenas os diálogos das bancadas, dos deputados, já com nomes aí lançados, outros com pretensões de se lançarem. E vamos aguardar todo esse desenrolar. Eu já tenho 8 eleições aqui na Casa Deputados Pessoas, já tenho uma certa experiência de como se dá esse processo, e dentro desse processo, com certeza, a gente chega no final de janeiro com uma mesa diretora formada que vai submeter a uma disputa ou até mesmo um consenso para uma mesa eclética.